Gente, aqui para meu primeiro vídeo. Concluindo o tempo, vou postar vídeo dançando, fazendo esse vídeo aqui que eu tô fazendo com vocês, conversando, mas vocês podem me mandar mensagem que eu vou responder, né? Pode comentar nos meus vídeos que eu vou ver. Pode fazer um monte de coisa que eu sempre vou estar atenta pra vocês, tá? E lembrando que é o meu primeiro vídeo. Peraí, deixa eu desligar aqui o vídeo. Agora ficou melhor. Acabando o tempo, galera. E, né? Falou e... Um bom abraço e tchau!